bom dia também, senhoras e senhores telespectadores do Aeroporto Internacional de Nova York, a fim de registrarmos uma saudação de Mr. John Kennedy para a população brasileira através da TV Tupi. Well, I'm delighted to have this opportunity to express our greetings to the people of Brazil. I've been in your beautiful country. Hope to go again.